online, ele se parece mais com o quê? Com a foto 1, com a foto 2, com a foto 3 ou com a foto 4. No mês que vem, você ao invés de tirar, você coloca mais 100. Com 5 mil de capital para investir, Márcio. Beleza, tá? Márcio, eu tenho muito medo que eu tô tentando deixar bem claro para vocês de que o trabalhar na Amazon vai requerer de você um pouco de estrutura. Não é muito aquilo que as pessoas estão falando aí pela internet, de que sai entrando, vai comprando, vai ganhando dinheiro. Não é muito por aí. Ou seja, se você não tiver uma base estrutura, não é um bicho de 7 cabeças, atenção. Não é uma coisa assim, meu Deus, eu tenho que ser cientista nuclear para conseguir fazer isso. Não, você não precisa ser cientista nuclear, mas também você não precisa também achar que esse negócio é assim, é só apertar ali que vai funcionar. Não é bem assim. Então, vem comigo aqui que eu quero partilhar com você como é importante você ter isso em mente. Geralmente, esse conteúdo que eu tô te entregando, as pessoas não gostam de falar porque pode ser que coloque as pessoas meio desanimadas. Mas você que me acompanha, eu estou disponível para poder te conscientizar das dificuldades do negócio, seja na Amazon, seja em qualquer outro. Por quê? Porque eu acredito que você está dedicando esse domingo, você está aqui comigo e você tem meu respeito. Você parou o teu domingo, você poderia estar vendo televisão, uma série da Netflix, fazendo qualquer outra coisa, mas você dedicou, ou seja, você está investindo em você. Você está aqui comigo, eu quero valorizar você e quero te dizer de uma forma assim, muito prática, sem enrolação, sem história da carochinha, conto de fada, a vida como ela é. Então, hoje, a minha proposta, meu coração está até em paz de falar isso com vocês, é o seguinte, olha, você precisa ter uma base, você precisa ter capital para você começar, não que necessariamente precisa ser gigantesco, pode começar com 100 libras, se você tem 100 libras, você pode começar a vender na Amazon. Se tem 200 libras, você pode começar a vender na Amazon com 200 libras, você pode começar a vender com 300, você tem 1.000, pode começar vendendo com 1.000, 2.000, 3.000, o valor que você tem para investir é um negócio extremamente lucrativo e em grande crescimento, tá certo? Tudo isso você vai aprender trabalhando aqui com a gente, tá certo? Então, presta atenção. Queria que você deixasse nos comentários se o conteúdo que eu estou trazendo faz sentido para você, se é essa linhagem, essa linguagem que a gente tem que conversar aqui, porque do lado de cá tem um ser humano que tem o interesse de falar as coisas como elas são, mas por uma contrapartida, te mostrar o outro lado da moeda, o lado bom também, porque dá para ganhar dinheiro, e dá para ganhar muito dinheiro trabalhando online de forma remota, se você mora na Inglaterra, se você mora na Europa, se você mora no Brasil, independente de onde você esteja, você pode ter uma opção assim gigantesca de conseguir ganhar e ganhar bastante dinheiro. Tá certo? Mas toma atenção a isso. Segundo lugar, depois que eu te dei essa realidade, né, importante para você, importante mesmo, eu quero te chamar para você entender que se você tiver essa base e você trabalhar mentalmente, peraí, eu tenho que trabalhar para o meu futuro, ok? Tem algumas pessoas que querem largar o emprego no mês que vem, não vai dar. Você tem que ter um pouco de realidade, gente, tá? Um pouco de choque de realidade vai te ajudar você a entender onde é que você pode chegar. Depois disso, você começa a comprar e vender, e o teu negócio começa a escalar, e se você tem capital para investir, você vai ganhar muito dinheiro, tá certo? Você viu ali a diferença da calculadora? A calculadora, eu vou passar para vocês, ok? Essa calculadora de juros compostos, o que você vai fazer? De acordo com a tua realidade, você vai colocar o valor que te dá conforto para você investir. Você está com 100, com 500, com 5 mil, com 2 mil, não sei qual o valor. Você vai colocar lá e você vai fazer uma projeção de ganhos. Essa é a ideia. Porque ficar assim meio que no escuro, sem saber para onde você está indo, não vai dar muito certo. Você tem que fazer uma projeção de ganho para que você possa realmente dizer, cara, faz sentido mesmo isso, né? Então, presta atenção que esta é a proposta que eu estou partilhando com vocês, tá certo? Então, eu quero caminhar aqui para fechar. Eu gostaria que você me dissesse aqui no chat como é que tá aí a qualidade da transmissão, essa plataforma que para mim é a primeira vez que nós estamos usando, tá certo? Bem, eu já quero caminhar aqui, não digo para o final, porque a ideia aqui não é roubar o teu domingo, é ser bem preciso, te entregar o conteúdo que te é relevante e a gente seguir uma semana de sucesso, tá certo? Então, Se você precisa se inscrever aqui, eu vou deixar de novo aqui o link para você se inscrever, tá? Pra você se inscrever na próxima live. Na próxima live, semana que vem, eu vou falar sobre como analisar um produto em 30 segundos, ok? 30 segundos é o que você precisa para analisar um produto. Ah, aqui também tem moleza, né? Semana que vem eu vou te mostrar, vou te dar uma aula um pouquinho de análise de produto, que você gosta disso, é uma área que muita gente tem dificuldade, vou te mostrar, analisar gráfico, e aí você vai chegar, pum, olhou um produto, 30 segundos, você vai conseguir dar uma analisada nele e ver se realmente ele... Oh, meu Deus, o que aconteceu aqui, gente? Sumiu, voltou. Sumiu, voltou. Bem, voltou. Só foi a Renata falar que a televisão tava ótima e deu aqui o BO. Mas pronto, beleza. Então tá. Então olha, prepare então, se você não tá inscrito lá no YouTube, toda semana eu tô soltando 2, 3 vídeos no YouTube, vídeos rápidos de 3, 5 minutos, 7, a te ajudar. Então corre lá no YouTube, Márcio da Amazon, subscreve no canal para você poder receber notificação e consumir o conteúdo que são assim, eu tô com muito desejo de entregar conteúdo rápido, conteúdo de valor, que te ajuda, né? 2 horas de lives, 3 horas de live, ficar contando conversinha, piadinha, blá, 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 e não fica, não gosta... Dá até nervoso, né? Eu gosto de chegar, entregar e você viver a sua vida, você receber o conteúdo, a vida é rápida, a gente não pode ficar parado perdendo tempo, tá certo? Faz sentido pra você, então escreve aí. Bem-vindo à comunidade Márcio da Amazon, uma plataforma exclusiva para os membros da comunidade. Aqui você encontrará o guia definitivo para aprender a vender na Amazon do zero e entender todo o ecossistema. Você terá lives, vídeos exclusivos, bônus e documentos disponibilizados em PDF. Você também poderá deixar as suas opiniões e comentários após assistir os vídeos. Também temos mentoria para os alunos da comunidade, onde você poderá ao vivo tirar as suas dúvidas com o Márcio. Tudo isso e muito mais. Acesse a nossa plataforma e venha fazer parte da comunidade Márcio da Amazon.